Casa de Mais Cis. E aqui é o Super Mario Edson 5. Mas você gosta da Nintendo ou a Colony? Essa é bem difícil. A Nintendo eu adoro, mas a Colony sim. Sim. Eu falo, todo mundo fala que é a melhor empresa, porque eles são essas atividades que eu tive que ir agora. Ei, vamos acabar sua pergunta. Ok, eu acho que precisa ser boa. Bom. Ai, você é foda mesmo? Meu Deus, que puta com barulho. É, mas que quase meu deck! Eu sou mais cheio agora, não? Idiota do Mario! Esse foi o vídeo e tchau! Pega aí, sou eu, Alice. Tchau! Fica com um bom vídeo.